te desafio a comentar a palavra grátis de olhos fechados. Será que você vai conseguir? Ei, seus lindos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo no canal. E no vídeo de hoje vai ser vídeo de item limited grátis e vai ter cabelo. Mas antes do vídeo começar, se você quiser estar aparecendo aqui no canal, coloque hashtag Minota que você tem chance de aparecer no final do próximo vídeo. E já deixa o like, se inscreva no canal, estamos rumo aos 40 mil inscritos e vai ter live jogando com inscritos assim que a gente bater essa meta. Então chega de enrolações e bora lá começar esse vídeo. Ontem eu fiz um vídeo sobre eles, mas ontem saiu esse cabelo que eu tô mostrando aí pra vocês, que é o feminino, que infelizmente eu não consegui pegar. E hoje vai estar saindo a versão masculina. Bom, mas antes de eu explicar pra vocês como vocês vão pegar esse cabelo, deixa eu só explicar pra vocês o que é esses itens limited e por que é tão importante você tentar pegar esses itens. O item limited basicamente é um item que ele vale uma quantidade de Robux. Ele, na verdade, se inicia como item normal de Robux, só que ele começa a ficar muito raro. Então, geralmente, itens mais antigos aí no Roblox, eles acabam virando limited, porque são itens que têm poucas unidades e valem muito Robux. Então, você pegar esse item vai te dar uma chance de ganhar muitos Robux, já que você pode depois vender eles por um valor bem mais alto do que você comprou, já que você não vai gastar nenhum Robux. E por que a gente tá conseguindo fazer isso e muitas pessoas estão liberando esses itens limiteds grátis? Porque simplesmente o Roblox liberou a opção das pessoas terem acesso à ferramenta e poder mexer ali nos itens limited, que antes eles só podiam ser comprados por pessoas VIP e hoje não precisa mais. Então é por isso que tá saindo tanto item limited. Eu entrei no meu canal aqui do YouTube e tava vendo a quantidade de vídeos e pessoas de diferentes lugares do mundo postando sobre esse tal de item limited, que tá uma febre. Então, se você conseguir pegar, vai ser muito bom. Então, tenta pegar. Se você, obviamente, tiver acordado no horário, você pode estar pegando esse item, que eu super recomendo você tentar. Mas, gente, já vou logo avisando que eles não são itens fáceis de pegar, já que são poucas unidades. É bem difícil você conseguir pegar, porque tem muita gente querendo um item que tem pouca unidade. Mas não custa nada tentar. E o item, gente, que eu vou estar mostrando aqui pra vocês é esse cabelo aqui. Ele é um cabelo branco masculino, que ele é muito bonito e vale muito a pena você tentar pegar. Quem vai estar publicando é aí Sininho, esse daqui eu vi lá no Twitter. E o horário vai ser mais ou menos o mesmo horário de ontem, que foi o feminino, tá bom? E é só você entrar nesse horário, ficar relogando lá pra você conseguir pegar. Eu vi que muita gente ficou em dúvida de como pegar o item, porque eu não mostrei aqui direitinho pra vocês, então eu vou mostrar aqui como você vai poder estar pegando esse item. Então, pessoal, entrei aqui na página do Roblox, tá? O item é esse daqui, tá bom? É, eu só vou mostrar aqui pra vocês como é que pega. Então, o nome do cabelo chama White Spring Hair, esse daqui, tá? Ele é limited e tudo mais. E, bom, pra você tá pegando ele, é só você ficar aqui, ó, relogando a sua página. Tanto pelo computador quanto pelo celular, vai ser o mesmo esquema. Vocês precisam entrar na hora que o cabelo tiver com a opção de comprar, como se você estivesse comprando o item normal aqui no Roblox. Só que aí você precisa ficar relogando várias vezes a página, assim como eu tô fazendo, até você conseguir resgatar o item. Item, ok? Esse item vai estar disponível, gente, entre as 10h30 e 11 horas da noite. O item de cabelo grátis feminino que lançou ontem, ele saiu às 10h30. Eu acho que esse também vai sair mais ou menos desse mesmo horário. Eu acho que não vai ser muito diferente do que saiu ontem, né? Mas eu vou estar mostrando aqui pra vocês como você tem que pegar certinho. Eu recomendo que você, primeiramente, entre 5 minutos antes do item liberar e fique relogando a página. Mas, enfim, pessoal, esse foi o vídeo. Coloque aí nos comentários o que você achou desse item, se você tá ansioso pra pegar assim como eu. Então, eu vejo vocês amanhã. Um super beijo, até o próximo vídeo e tchau, tchau!